Tudo bom, pessoal? Quero gravar esse vídeo rápido para vocês, só para trazer uma informação. Eu acabei de receber aqui o texto de um pedido do Senado, assinado pelos senadores Tom Cotton, Ted Cruz. Todo mundo já ouviu falar no Ted Cruz, ele é uma pessoa extremamente ativa no Senado. Charles Grassley e Josh Hawley. São os principais senadores, vocês já devem ter ouvido falar muito no nome deles. São os mais ativos, são as pessoas que estão sempre na mídia, são as pessoas que têm uma participação muito ativa na política. Eles acabaram de encaminhar esse pedido ao presidente Donald Trump, solicitando a restrição de alguns vistos, ou seja, alguns vistos passariam a ser restritos se o presidente acatar esse pedido deles. É uma carta de 3 páginas. Eu vou deixar para vocês alguns artigos aqui na descrição desse vídeo para vocês entenderem. Eles pedem a restrição, ou seja, o impedimento de protocolo de alguns vistos, de solicitação de alguns vistos, dizendo que o Covid impactou tanto e de tamanho tão descontrolado na questão do desemprego nos Estados Unidos, que eles estão com receio de que as empresas comecem a contratar pessoas externas ao invés de americanos. Todos falam nessa questão. Então eu quero que vocês entendam que isso aqui, por enquanto, está falando nessa questão desses vistos. H1B, H2B, OPT. OPT, quem sabe, quem não sabe o que é um OPT, é aquele visto que é concedido para o trainee, para o estagiário, a pessoa que acaba um curso, um determinado curso, ele acaba de fazer um college, por exemplo, ele pega mais um ano de OPT para poder praticar aquilo, para trabalhar como estagiário naquela área de graduação dele, naquela área de formação dele, naquela área de especialização dele. E pasmem os EB5s. Eu vou deixar aqui para vocês entenderem. Se o presidente acatar isso aqui, a partir do momento em que o presidente der essa ordem ou que isso aqui for de alguma forma votado, não tem nada certo, então não é para as pessoas entrarem em pânico, desespero, começarem a pensar besteiras, mas eu quis fazer esse vídeo aqui para vocês porque eu falei lá atrás, num outro vídeo, onde as pessoas diziam: não, Daniel, você está falando besteira, os H1B, os H2B jamais serão impactados. Os H1B e H2B acabaram de ser entregues na mão do presidente para que ele decida, né? Porque o Senado, os principais senadores já se movimentaram para restringir os H1B, H2B, OPT e os EB5. Se eu acho que vai ter algum impacto nos EB5, acho que não. Porque EB5 é um visto que traz um benefício gigantesco para a economia americana. Não acho que o presidente consiga se convencer de 100% disso daqui, porque o EB5 ele traz hoje $900 mil para a economia, 10 empregos para cada investidor, ou seja, para cada pessoa que investe 900 mil, é obrigado a gerar 10 empregos, que na verdade acabam virando muito mais, né? Se você for colocar isso aí na economia em si, os 900 mil acaba gerando muito mais do que 10 empregos. E na hora que essa pessoa pega o green card e ela fica dentro dos Estados Unidos, ela recebe esse 900 mil de novo depois de um tempo, e obviamente, se ele está morando nos Estados Unidos como residente, ele vai pegar esse dinheiro e vai reinvestir dentro da própria economia. Então não é 900 mil, acaba sendo 1.800.000 a médio prazo, o que é um número sensacional, né, para a economia. Então eu acho que os EB5s, não acho que eles devem impactar nessa questão. Talvez eles restringam o número, mas não acho que vão ser impactados. Porém, os H1B, os H2B, os OPT, eu tenho quase certeza absoluta que eles vão sim fazer algum tipo de restrição, porque são sim os vistos que muitas vezes acabam tirando o emprego daquele americano que está entrando no mercado ou que está buscando uma recolocação no mercado. Então pode ser que eles restringam por um bom tempo esses vistos, tá bom? Minha opinião tá aqui, vou deixar aqui para vocês, acabou de sair nesse minuto, é o tempo da gente editar esse vídeo e a gente publicar para que vocês entendam o que está acontecendo. Grande abraço, fiquem com Deus, obrigado.